paixões avassaladoras, as desilusões dos apaixonados e os amores felizes embalam o Samba na Garoa dessa semana. Para provar que existe amor em São Paulo, Diogo Nogueira recebe Adriana Ribeiro. Cantar samba, fazer samba e ouvir samba dá amor. Nem vendo te espero aqui na TV Brasil. Ai, amor, miragem minha. Samba na Garoa, nesta terça, 10 da noite. De monte é fofo.